A hora do Moção. Oferecimento. Para o dia a dia mais especial, Maratá, o melhor que há. Progresso Logística, suas encomendas para o Nordeste em 24 horas. Hidrotintas, sua história com muito mais cores. Aposta ganha, emoção até o apito final. Deu branco? Memorial, dá um up na memória. E loja online Pitu. Acesse lojapitu.com.br e peça a sua resenha. Se beber, não dirija. Moção, aí dentro. Lá, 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 lá. Moção está no bar, a fuleagem vai começar. Lá, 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 lá. Com alegria no coração, eu tô ligado na hora do Moção. Começando a fuleiragem, a partir de agora não saia nem por 100 uma cocada, eu quero ver o estrago. O programa de hoje é pra você que deixa o miojo por 33 minutos. Cozinhando só pra fazer o mal. Pra você que já escreveu, já peguei na foto do ex com a atual, né? Que mal tá. Vamos sim para o programa hoje da potência, várias pegadinhas. Programa pra você ouvir, de mandar seu áudio, participar no Moção Responde. No Procon, fazendo sua reclamação. Tem também um alô do Zap, mande seu áudio, 85 é o DDD. 9984-6969. E pra você que tá treinando, se lembre, o melhor pré-treino que existe é desodorante. Você use, viu? E pós-treino é um banho, vai tomar. Alô? Olha, malucão, você não se esconda que eu lhe acho, viu? Tu tá pensando que tu tá falando com quem, filho? Malucão! Malucão! É a tua mãe, filha da... Eu lhe dou uma dedada! Como é, bicho? Como é? Eu lhe dou uma dedada e boto você pra cheirar! Olha, vai tomar no... Vai tomar no... Vai tomar no... Vai tomar no... Ei, cê tá devendo o bar do Cabo João! Eu latei a porra de Cabo... Cabo João! Aquilo é asilado! Malucão! Vai, filha da... Não me perturba não, seu bosta! Cê tá botando lama na frente da casa, ela é a macumbeira, viu? Ele manda essa macumbeira tomar no... Junto com vocês todos, hein, mágoa aqui, filha da... Malucão! Mas eu vou te pegar, filho! Malucão! Tu aproveita e diz, pessoal, vai tomar no... Magote, filha da... Malucão! Vai, filha da... Malucão! E vá pra cá do... Na cama, como são? Moção, meu marido não me procura mais. O que eu faço pra ele viver em cima de mim? Compre uma beliche e bote ele pra dormir no colchão de cima. Ele vai viver em cima de você direto. Na cama, como são? Tchau, au, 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 moção. O fenômeno está no vamos falar de qualidade. Qualidade, já sabe, é Hidrotintas. É, Hidrotintas é uma indústria de tintas com mais de 45 anos atuando em todo o Norte e Nordeste. Pense! Com uma linha completa para pintar sua casa, seu comércio ou sua obra. Produtos com qualidade ISO 9001 e selo Abrafarte. Por isso, quando chegar numa loja, peça Hidrotintas. Esse é o melhor custo-benefício. Produz látex, esmalte, textura, massa, tinta em pó, supercal e muito mais. Acaba com esse negócio de dizer, não, moção, eu pinto com outra tinta, porque ela é marromeno. Respeite a polícia, se oriente, pinte com Hidrotintas e se surpreenda. Vá por mim. Eu falei Hidrotintas, quem tem tinta até no nome é outro nível, não é não? Hidrotintas é parede bem pintada, por isso chama na Hidrotintas, papai! Balcão de emprego. Moção, meu trabalho é muito parado, tem algum emprego aí com mais adrenalina? Olha, tem um emprego aqui que é um perigo monstro. É uma vaga pra catador de lixo em
praia de nudismo. Cada vez que você se baixar, o risco é grande de você perder a gaiteira. Balcão de emprego. A hora do Moção. Chama, chama! Ei, tu gosta de futebol, basquete, luta, voleibol, Fórmula 1 e o que mais tu pensar no mundo esportivo? Pois tu tem que conhecer o Aposta Ganha! É mesmo, é? É, o melhor site de apostas esportivas do Brasil! As melhores cotações tu encontra lá! Oba! Oi, o dinheiro tá pouco? Então não tem desculpa! Tu pode apostar a partir de R$1! É isso mesmo, só R$1! E o melhor, ganhou? O Pix cai na tua conta na hora. Feito caldo de cana, pensa? Aí sim! Acesse agora apostaganha.bet que tu se diverte e ainda ganha dinheiro, meu patrão! Oha! Chama! Eu vou fazer uma pesquisa, por que as pessoas engordam? Exatamente, doutor, o senhor sabe como. Como? Por que as pessoas engordam depois do casamento? É nóis. Oi. Opa, eu gostaria de falar com Morgana. Quem gostaria? Dona Morgana, meu nome é Pedro Pita e a gente é de uma ONG em defesa do casamento. E a gente está fazendo um levantamento para saber com as pessoas casadas, dona de casa, por que é que o marido ou a mulher, depois que casa, eles engordam. O que é que acontece? É assim, que tem pessoas que quando está estressado, come demais, né? Aí engorda. Tem pessoas que é assim, ansiedade, né? Estresse. Sim, mas por que é? O que é que explica as pessoas engordarem sempre depois do casamento? É, pior que é, né? Às vezes porque tem mulher que depois tem filho, engorda muito, né? É, porque você vê as fotos de antigamente, né? A pessoa, o marido, magro, a mulher é bem feita, aí depois tudo engorda, né? É, aqui também aqui era assim, quando a gente morava o homem era bem magro, bem pouquinho, agora tá barrigudo. Pronto, a gente anotou as suas observações, a gente vai falar isso na próxima reunião de casais que vai acontecer em Stuttgart, na Alemanha. É, o nome da senhora é Dona Morgana, né? É, isso. Ah, é porque a gente conhece você pelo apelido. Como é o apelido? Não é Quartinha, né? Não sei, pode ser de sua mãe. Tu ficou igual a Quartinha depois que casou, foi? Porque não falta, que falta não. Quando a gente quer trabalhar, não falta não. Alô? Ah, Maria, finalmente um homem de bem. Tem como tu me ajudar, tem? Rapaz, você ocupa em fazer outra coisa, macho? Eu tô ocupado atrás de Quartinha. Cadê ela? Vai tomar no c... filho de ra... Me respeite. Respeita o quê, filho de ra... Vai ligar pra tua mãe, filho de quem? Ei, se ela é Quartinha, tu é o pote, né? Ô, seu filho de ra... É hora com o f... de tua mãe, filho de ra... Eu? Me dê o celular de Quartinha pra eu ligar direto pra ela e você não atender. Vai ligar pra dentro do ra... de tua mãe, filho de ra... Chama Quartinha! Oi! Mamãe, uma ligação pra aí deve ser pelas trompas. Eu tô ligado no programa do Moção. O fenômeno está no ar. Vem, vem! Vem deixar sua encomenda com a Progresso Logística! Chama! A gente deixa sua encomenda na sua casa, na sua empresa e nas rodoviárias de todo o Nordeste, pensa! Uhum. Fazemos isso há muito tempo, com a qualidade e segurança de sempre e em 24 horas! É, eu disse isso mesmo, 24 horas! Aí sim! É, tradição de quem faz isso desde 1932!
Pense numa potência! Verdade! Nordestina como nós é tão da gente que parece da família, não é não? Olha! A Progresso Log tem experiência e pense numa rapidez monstra! É ligeiro bala, menino! Oba! Tá esperando o quê? Não se abestalhe, não! Entre em contato com a gente pela central de atendimento DDD 81 21 21 97 7, ou pelo site www.progressolog.com.br. Chama na Progresso, papai! Três em um. Moção, na época do colégio você passava direto? Não, quem passa direto é ônibus. Eu só ficava em recuperação. Moção, por que planta pequena não fala? Olha, porque planta pequena é muda. Moção, como está sua conta bancária? Ah, Maria, está mais quebrada que promessa de pinguço. Três em um. Dicas de relacionamento. Moção, por que conseguir um relacionamento bom é tão difícil? Oi, relacionamento é igual matemática. Se tiver fácil, é porque tem alguma coisa errada. Dicas de relacionamento. Gosta de ver seu time ganhando ou então de ver o time adversário levando uma lapada, hein? E falando em lapada, a dupla de ataque mais querida da torcida brasileira continua titular. É Pitu e Tira Gosto, tá não? E o celular também tá nesse time, viu? Ele virou o verdadeiro cardápio da resenha. Pega teu celular e entra aí na loja online da Pitu. Lá você faz seu pedido e recebe tudo no conforto da tua casa. Tá esperando o quê? São vários itens disponíveis. Tem o kit caipirinha, Pitu Gold, Pitu Limão, camiseta, o boné da Pitu que é só o filé e muito mais. Então não perca mais tempo. Acesse agora loja.pitu.com.br e faça já seu pedido. Com Pitu, o futebol fica muito mais resenha. Siga Pitu no Instagram, @Pitu, e venha torcer junto. Chama, chama na Pitu, papai. Vamos ver. Solta o bom. Empurra o bom, nega. Bora. Vamos ver agora se sabe. Agora sim. Atualmente. Solange Pereba. Alô? Alô, é Solange? É. Tudo bom, Solange? Tudo bem, quem é? É sobre as músicas que a senhora baixou. Eu tô querendo saber quantas músicas foram. Música? Sim. Que música, meu filho? Dona Solange, é porque Lupis Lopes, o cantor das multidões, ele disse que a senhora baixou aqui. Quem disse? Lupis Lopes, o gogó de ouro. Mas nem conheço, meu amor. Mas a senhora não baixou a coletânea completa dele no computador? Meu filho, eu nem entendo de computador, não entendo de música, eu não tenho um computador. Eu só sei ver quando o povo me mostra. Dona Solange, agora a senhora baixou só pra senhora ou baixou pra piratear em LP? Meu filho, eu baixei em quê? Que eu não tenho computador não, meu filho. Eu não sei de nada de internet. De internet eu tenho, meu anjo. Pois, Dona Solange, como o Lupis Lopes não sabe ler, ele pediu pra eu ligar pra senhora, é? Será que alguém tá usando meu nome, meu filho? Se for, eu ligo já pra polícia. Não, pois, quando ligar pra polícia, a senhora vai falar que é a Pereba? A Pereba? Sim, a Pereba tá na perna, é? Deve estar dentro de suas calças. É não, é? É. Tá bom, deve estar dentro dele. Pense com a lapa de Pereba? Tem! Pereba, pegou a... Será, hein? Homem.
Alô? Olha, eu sou um velho da terceira idade, você faltou com respeito comigo, viu? Faltou com respeito? É, chama ali meu primo que é policial, peraí. Não chame não. Chama ali, chama ali pra falar com ele. Olha, eu vou chamar meu primo que é policial que tá aqui. Ei! Foi tu que ligou pra mim. Sim, liguei pra tu, tenha vergonha. Pereba? Tenha vergonha, eu não tenho nem seu nome. Pereba? Eu tenho o Bini que peguei seu nome agora. Pereba? Eu liguei pra tu, tu que ligou pra mim. Vá tomar um das patas, toma, seu freio. Lá não, meu filho, lá não. Ei, a hora do moção. O fenômeno está no... Ei, deu branco? Memorial! Vou falar pra você de Memorial. Memorial dá um up na sua memória. É, Memorial é um suplemento de vitaminas e minerais que foi desenvolvido exatamente pra estimular a memória e a concentração. E com apenas um comprimido ao dia, Memorial dá um up na sua memória. E é importante lembrar que idosos com lapsos de memória devem consultar um médico. Ao persistirem os sintomas, um médico deve ser consultado. Saiba mais em www.memorial.com. E já sabe, deu branco? Memorial! Dá um up na memória! Máquina da Verdade. A máquina já está regulada, os cabos ligados na sua voz. Se a máquina sentir que você mentiu, você leva um choque de... 2.329 Wagler. Atenção! A ex do seu namorado posta uma foto fazendo bico e marca você. Qual é a sua reação? Você mete o bico do sapato na canela dela ou você comenta, fez bico na foto, é porque é galinha? Eu comento, fez bico na foto porque é galinha. Ela tá com ódio, mas falou a verdade. Máquina da Verdade. No Brasil. Chama, chama na grande, papai! Sim, vou, ei, chega aí, herói, estude! Porque até queimadura tem o terceiro grau. Ele foi lá em queimadura, um bichinho quente, agora eu vou tomar meu maratá agora! Cafézinho maratá, pra se animar! Todo dia tem que ter maratá! Aquele cheirinho de café, aqui quando a Bebel passa o café, aquele cheirinho gostoso. O melhor que há. Em casa também é o melhor que há. O café, aquele cheirinho de café, você se anima, você se acorda. O intervalo, depois do almoço, com as amigas, conversando, todo dia tem que ter aquele cafezinho. Cafezinho é maratá, toda a linha completa, mais completa que é maratá. Que é tradicional, superior, descafeinado. Linha completa maratá, produzida com os melhores grãos, você já sabe, os mais selecionados. Processo de cultivo e produção. São o melhor é Maratá, Café Maratá, o melhor café que é! Eu vou dar pra Verônica. Verônica. Conhecida como Ruela. Ruela? Vou tirar as suas dúvidas com ela sobre a cirurgia de mudança de sexo. Fala, menino. Alô? Alô, é dona Verônica? É. Ô, dona Verônica, tá tudo bem? Tá. Dona Verônica, aqui é da clínica e eu estou ligando para tirar algumas dúvidas da senhora sobre a cirurgia. Quais são as dúvidas que a senhora tem? Não é eu, não. Mas aqui tá o nome da senhora com endereço, telefone, porque a senhora não deu entrada para fazer a mudança de sexo, a cirurgia? Não, meu filho, não é eu, não. Que conversa é essa?
Atrás de uma cirurgia que eu quero virar homem. Tu acha, né? Eu não. Ave Maria. Dona Verônica, olha, isso é uma cirurgia muito séria. A gente conseguiu a doação do membro. E a senhora fica rindo aí. Eu acho que a senhora tá levando na brincadeira, né? Não, eu tô. Eu tô levando a sério. É porque eu nunca fui. Eu não tenho história de operação nem de nada. Por que que eu ia fazer isso? Não, eu não. A senhora vive com alguma mulher? Não, senhor. Que conversa é essa? Não, porque se a senhora quer mudar de sexo, a senhora já deve viver com a mulher, né? Não sei, não. A senhora tem o sonho de ser pai, é? Ah, pra lá, você... Alô? Opa, você é o que de Verônica? Sou filha. Opa, você tava escutando aí a conversa, não tava? Tava. E eu tô achando que isso é um trote, porque não tem fundamento, não tem cabimento. Aí por que que vai mudar de sexo? Por que que vai isso, vai aquilo? Não tem cabimento. Só pra gente ver se não houve algum engano, ela tem algum apelido fora o nome dela? Não tem nome nem tem apelido. É esse nome, o nome dela é esse mesmo e pronto. Agora... Pois aqui no pedido tem um apelido. Não, pois ela não tem apelido não. De jeito nenhum. Tá dizendo aqui que ela é conhecida como Ruela. Não, isso é um trote, viu? Isso é um trote. E a Ruela? Tá dentro do seu c****, cabra sem vergonha. Vai criar vergonha em sua cara e vai procurar o que fazer. Vagabundo sem vergonha. Ninguém olha. O nome dela, por favor, se Ruela. Ô, povo bruto. A Rinaninha. Não é uma rua grande, é pequena, é Ruela. Eu não tô dizendo a você que não liga mais pra cá, que você tá com essa vergonha que fazendo na hora da nossa cara. Eu não tô dizendo a você. Eu não queria falar com tu, não. Eu queria falar era com Ruela. Seu ra... A Ruela tá dentro do seu c... Vai achar quem c... Seu c... Acaba essa vergonha. Deixa eu atormentar os outros. Eu vou dizer a ela, viu? Você não liga mais pra cá, cria vergonha em sua cara. Não liga mais pra cá, vagabundo. E Ruela? E tua mãe? E tua mãe, como é que tá aquela p***? Ela tá aqui, perguntando por Ruela. Fela da p***. Rapaz, diga isso comigo, não. Filho de rap***. Tu não me conhece, não. Pois é, você é um corno. Fela da p***. Filho de rap***. Já é o bicho exaltado. Selvagem! Exaltado! Ele tá incrível! Pense numa pegada de homem! Por aqui é um K, é um B, é um osso! Acabou-se! Diabo! Vou fazer uma pesquisa, por que as pessoas engordam? Exatamente, doutor. O senhor sabe como. Então, por que as pessoas engordam depois do casamento? Oi. Opa, eu gostaria de falar com Morgana. Quem gostaria? Dona Morgana, meu nome é Pedro Pita e a gente é de uma ONG em defesa do casamento. E a gente está fazendo um levantamento para saber com as pessoas casadas, dona de casa, por que é que o marido ou a mulher, depois que casa, eles engordam. O que é que acontece? É assim, que tem pessoas que quando está estressado come demais, né? Aí engorda. Ah. Tem pessoas que é assim, ansiedade, né? Estresse. Sim, mas por que é? O que é que explica as pessoas engordarem sempre depois do casamento? É, pior que é, né? Às vezes porque tem mulher que depois tem filho, engorda muito, né? É, porque você vê as fotos de antigamente, né? A pessoa, o marido, magro, a mulher é bem feita, aí depois tudo engorda, né? É, aqui também aqui era assim, quando a gente morava o homem era bem magro, bem pouquinho, agora tá barrigudo. Pronto, a gente anotou as suas observações, a gente vai falar isso na próxima reunião de casais que vai acontecer em Stuttgart, na Alemanha. É, o nome da senhora é Dona Morgana, né? É, isso. Ah, é porque a gente conhece você pelo apelido. Como é o apelido? Na Quartinha, né? Não sei, pode ser de sua mãe. Tu ficou igual a Quartinha depois que casou, foi? Porque não falta, que fazer não. Quando a gente quer trabalhar, não falta não. Tá tão tranquilo. O problema é querer, né, mamãe? Falta. Está molando o facão. Cuidado. Alô? Ah, Maria, finalmente um homem de bem. Tem como tu me ajudar? Tem. Rapaz, você se ocupa em fazer outra coisa, macho? Eu tô ocupado atrás de Quartinha. Cadê ela? Vai tomar no c... filho de ra... Me respeite! Respeita o quê, filho de r...
Vai ligar pra tua mãe, filho de quem? Ei, se ela é quartinha, tu é o pote, né? Ô, seu filho de ra... É hora com o de tua mãe, filho de ra... Eu? Me dê o celular de quartinha pra eu ligar direto pra ela e você não atender. Vai ligar pra dentro do ra... De tua mãe, filho de ra... Chama quartinha! Oi! Mamãe, uma ligação pra aí deve ser pelas trompas. Vamos ver. Solta o burro! Empurra o burro, negão! Vamos ver agora se sabe se não é. Agora aqui. Atualmente. Não, Solange Pereba. Alô? Alô, é Solange? É. Tudo bom, Solange? Tudo bem, quem é? É sobre as músicas que a senhora baixou. Eu tô querendo saber quantas músicas foram. Música? Sim. Que música, meu filho? Dona Solange, é porque Lupis Lopes, o cantor das multidões, ele disse que a senhora baixou aqui. Quem disse? Lupis Lopes, o gogó de ouro. Não, nem conheço, meu amor. Mas a senhora não baixou a coletânea completa dele no computador? Meu filho, eu, não tenho, eu nem entendo de computador, não entendo de música, eu não tenho um computador. Eu só sei ver quando o povo me mostra. Dona Solange, agora a senhora baixou só pra senhora ou baixou pra piratear em LP? Meu filho, eu baixei em quê que eu não tenho computador não, meu filho? Eu não sei de nada de internet, nem internet eu tenho, meu anjo. Pois, Dona Solange, como o Lupis Lopes não sabe ler, ele pediu pra eu ligar pra senhora, é? Será que alguém tá usando meu nome, meu filho? Se for, eu ligo já pra polícia, pra polícia. Não, pois, quando ligar pra polícia, a senhora vai falar que é a Pereba? A Pereba? Sim, a Pereba tá na perna, é? Deve estar dentro de suas calças. Ah, não, é? É. Deve estar dentro, deve. Pense com a lapa de Pereba? Tem! Pereba, pegou a asa. Será, hein? Alô? Olha, eu sou um velho da terceira idade, você faltou com respeito comigo, viu? Faltou com respeito? Ei, chama ali meu primo que é policial, peraí. Não, não chame não. Chama ali, ei, chama ali pra falar com ele. Olha, eu vou chamar meu primo que é policial que tá aqui. Ei! Foi tu que ligou pra mim. Sim, liguei pra tu, tenha vergonha. Pereba? Tenha vergonha, eu não tenho nem seu nome. Pereba? Eu tenho o Bini que peguei seu nome agora. Pereba? Eu liguei pra tu, tu que ligou pra mim. Vá tomar um das patas, toma, seu freio. Lá não, meu filho, lá não. O quê? Ei, a hora do Moção. Eu vou dar pra Verônica. Verônica. Conhecida como Ruela. Ruela? Vou tirar assim umas dúvidas com ela sobre a cirurgia de mudança de sexo. Fala, menino. Alô? Alô, é Dona Verônica? É. Ô, Dona Verônica, tá tudo bem? Tá. Dona Verônica, aqui é da clínica e eu estou ligando para tirar algumas dúvidas da senhora sobre a cirurgia. Quais são as dúvidas que a senhora tem? Não é eu não. Mas aqui está o nome da senhora com endereço e telefone, porque a senhora não deu entrada para fazer a mudança de sexo, a cirurgia. Não, meu filho, não é eu não. Que conversa é essa? Atrás de uma cirurgia que eu quero virar homem, tu acha, não é eu não, Ave Maria. Dona Verônica, olha, isso é uma cirurgia muito séria, a gente conseguiu a doação do membro e a senhora fica rindo aí, eu acho que a senhora tá levando na brincadeira, né? Não, eu tô levando a sério, é porque eu nunca fui, eu não tenho história de operação nem de nada, por que que eu ia fazer isso? Não é eu não. A senhora vive com alguma mulher? Não, senhor, que conversa é essa? Não, porque se a senhora quer mudar de sexo, a senhora já deve viver com uma mulher, né? Não sei não. A senhora tem o sonho de ser pai, é? Ah, pra lá, você... Alô? Opa, você é o que de Verônica? Sou filha. Opa, você tá escutando aí a conversa, não tava? Tava. E eu tô achando que isso é um trote, porque não tem fundamento, não tem cabimento. Aí por que que vai mudar de sexo? Por que que vai isso, vai aquilo? Não tem cabimento. Só pra gente ver se não houve algum engano, ela tem algum apelido fora o nome dela?
Não tem nome nem tem apelido. É esse nome, o nome dela é esse mesmo e pronto. Agora, pois é, aqui no pedido tem um apelido. Não, pois ela não tem apelido não. De jeito nenhum. Tá dizendo aqui que ela é conhecida como Ruela. Não, isso é um trote, viu? Isso é um trote. E a Ruela? Tá dentro do seu c****, cabra sem vergonha. Vai criar vergonha em sua cara e vai procurar o que fazer. Vagabundo sem vergonha. Ninguém, olha. O nome dela, por favor, se Ruela. Ô, povo bruto. A Rinaninha. Não é uma rua grande, é pequena, é Ruela. Eu não tô dizendo a você que não liga mais pra cá, que você tá com essa vergonha fazendo hora da nossa cara. Eu não tô dizendo a você. Eu não queria falar com tu, não. Eu queria falar era com Ruela. Seu da Ruela tá dentro do seu c****. Vai achar quem c****, seu c****. Acaba sem vergonha, deixa de atormentar os outros. Eu vou dizer a ela, viu? Você não liga mais pra cá, cria vergonha em sua cara. Não liga mais pra cá, vagabundo. E Ruela? E tua mãe? E tua mãe, como é que tá aquela p***? Ela tá aqui, perguntando por Ruela. Fela da p***. Rapaz, diga isso comigo não. Filho de rap***. Tu não me conhece não. Pois é, você é um corno, fela da p***. Filho de rap***. Já é o bicho exaltado. Selvagem! Exaltado! Ele é incrível! Pense numa pegada de homem! Por aqui é um K, é um B, é um osso! Acabou-se! Diabo!
gala. Era, era. A noite gala. Rapaz, a noite gala. A noite gala. Era, era. A noite gala. Rapaz, a noite gala. A noite gala. A noite gala. Era, era. A noite gala. Rapaz, a noite gala. A noite gala. A noite gala. Era, era. A noite gala. Rapaz, a noite gala, a noite gala, a noite gala. Era, era. A noite gala. Rapaz, a noite gala, a noite gala, a noite gala. Era, era. A noite gala. Rapaz, a noite gala, a noite gala, a noite gala. Era, era. A noite gala. Rapaz, a noite gala, a noite gala, a noite gala. Era, era. A noite gala. Rapaz, a noite gala, a noite gala, a noite gala. Era, era. A noite gala, rapaz, a noite gala, a noite gala, a noite gala. Era, era. A noite gala, rapaz, a noite gala, a noite gala, a noite gala. Era, era. A noite gala, rapaz, a noite gala, a noite gala, a noite gala. Era, era. A noite gala, rapaz, a noite gala, a noite gala, a noite gala. Era, era. A noite gala, rapaz, a noite gala, a noite gala, a noite gala. Era, era. A noite gala, rapaz, a noite gala, a noite gala, a noite gala. Era, era. A noite gala, rapaz, a noite gala, a noite gala, a noite gala. Era, era. A noite gala, rapaz, a noite gala, a noite gala, a noite gala. Ai, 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 a noite era. Uma jogada de mestre, eles passaram.